tarde, boa noite. Claro, para você que acompanha aí, né, durante o dia todo, aí no seu trabalho, aonde quer que você esteja, é o Jornal da TV SB Notícias. Obrigado pelo carinho, viu, gente? Obrigado aí pela audiência. Muito obrigado a você que nos acompanha há muito tempo já aqui com o nosso Jornal da TV SB Notícias. Hoje é quinta-feira, né? Dia 9 de fevereiro de 2023, a partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações da nossa cidade, do Brasil, do mundo, da nossa região, através do nosso WhatsApp. Você participa, reclamações, flagrantes, denúncias, 997-82-44-26. Então, vamos que vamos? Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Olha, vamos lá para Piracicaba, aquele caso onde aquele homem que acabou atropelando lá, mãe e filha, né? Que infelizmente morreram na hora. Ele vai a júri popular, viu? Na época foi feito aí o teste do bafômetro e deu positivo. Lamentavelmente, aconteceu isso lá em Piracicaba e a justiça já agendou para o dia 23 de março o júri popular de Milton Sérgio Grossi, acusado de matar uma mulher de 45 anos e a sua filha de 1 ano, atropeladas ao invadir a calçada com o carro que dirigia. Isso foi em 9 de maio de 2021. Como eu disse, teste do bafômetro realizado à época apontou que o motorista tinha, sim, consumido bebida alcoólica. O caso ocorreu por volta das 3:30 da tarde. Olha que imagens tristes que a gente vê aí, imagens impressionantes. A chupeta, né, da criancinha ali, ó, a sandália também da mãe, o corpo de bombeiros aí, toda uma movimentação das forças de segurança para tentar salvar mãe e filha, mas infelizmente o impacto foi tão grande, a colisão foi tão grande, foi tão intensa que as duas não resistiram. Isso ocorreu na Avenida Roma, bairro de Santa Terezinha, lá em Piracicaba. Então, agendado para o dia 23 de março, o júri popular desse rapaz acusado aí de ter matado filha e mãe. Santa Bárbara do Oeste também tem aquele caso da idosa, né? A dona Francisca, de 73 anos, que também está o acusado, o principal suspeito seria o próprio companheiro. Isso aconteceu aqui em Santa Bárbara do Oeste, na Rua Polônia, no Jardim Cândido Bertini, né? Olha aí, ele também vai a júri popular no mês de abril, acusado de matar a aposentada dona Francisca. E também ele vai responder aí, possivelmente, por ocultação de cadáver. O corpo da dona Francisca só foi localizado em virtude de que trabalhadores que estavam ali com retroescavadeira, ao fazer o serviço, numa área de mata, conseguiu observar o corpo desta senhora. Esse rapaz, esse homem também, já foi condenado, inclusive, por ter executado uma ex-companheira há tempos atrás, há anos atrás. E agora ele vai de novo a júri popular para a justiça, né? Realmente fazer aí o que tem que ser feito. Imagina aí que situação, né? Você vê, situação lá de Piracicaba, que nós acabamos de falar, de anunciar aqui e agora, perto da gente aqui em Santa Bárbara do Oeste. Esse caso aconteceu em Santa Bárbara no ano passado. Olha aí, uma aposta vai levar 76 milhões para casa, né? 76 milhões de reais, isso mesmo. Uma aposta simples, isso, lá de Piracicaba. Olha aí, ganhou na Mega Sena 76 milhões de reais. Parabéns, hein? Sorteio realizado ontem. Precisamente 76.403.943,65 reais, hein? Os números sorteados foram 06, 12, 32, 44, 51 e 57. Parabéns, hein? Quem não arrisca, não petisca. Obrigado, viu, gente? Obrigado pelo carinho, obrigado. Vai compartilhando aí o nosso jornal, a edição aqui do
do Jornal da TV SB Notícias. Agradeço demais a você que compartilha de Sumaré, Nova Odessa, Campinas, Vinhedo, Piracicaba, Santa Bárbara do Oeste, Americana, toda a nossa região, Brasil e o mundo. E amanhã a gente volta no nosso Jornal da TV SB. Vai se inscrevendo e compartilhe. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, boa quinta.